você vê. Olhe pra direita, o quê? Olhe pra esquerda, pra que lado olhe? Eu estou em foco. Tá vendo o Rafa matado? Vive dizendo, não faça isso. Então, para com isso. Esqueci o resto. Não sumiço. Vive pra poder viver. Ah, não, agora já tem que começar de novo. Eu sei que sua inteligência não foi nem será generosa. O quê? Nossa, Pois não lembro dessa preste música. atenção com paciência nas minhas palavras preciosas. Isso é o Rei Leão Só ainda? esse cara. Quem presta Olha, eu tenho que assistir atenção esse filme de se novo. concentra. Eu tô por fora das Quero musiquinhas. que fiquem cientes que quando um rei sai, outro entra. E é a razão para ficarem contentes. Se preparem para ter nova vida. Bom, mas só eu que sei essa música. Ô, velho, você tá por dentro, viu, cara? Uma vida sensacional. Chegou nova era, a velha já era. E a gente, onde fica? Já tudo se explica. Igual cor de pica. Por sua presença terão recompensa quando eu ocupar o meu trono. Injustiças. Nossa, você escutou essa música a semana Se inteira, né? prepare! Ah, sabia que eu lembrava do Velho, eu pedaço. nunca esqueci essa música. Estranho, né, velho? Eu acho que relançou naquela época que lembra dessas musiquinhas, Eu né, não Zé? lembro de mais nada. Ó, vou contar um do Rei Leão. O Scar era super difícil, filho, no Super NES. No Era mesmo. É o gaysão, o Leão Vou gay. cantar uma do difícil. Aladdin pra você, ó. Ixi, esqueci. Nossa, hein? Qual que é a do gênio lá, velho? Ele é a mais massa. Se saber o comecinho dela, eu canto o resto. É. Blá blá blá. Não é. Blá blá blá. Você nunca teve comigo, Blá blá blá. É, alguma coisa você não teve uma amiga assim, como é que é? não? Não, não começa assim não. Não, mas ela tem essa parte. Alibaba e os 40 ladrões, muito dinheiro tinha pra gastar. Mas o meu amo é bem mais feliz, o desejo vou realizar.